Pessoal, eu sou o Dr. Luiz Carvalho e eu vou mostrar para vocês uma condição clínica em que nós temos pacientes com coroas clínicas muito curtas e nós vamos confeccionar placas termoplásticas para o aparelho intraoral para romper a apneia, que é esse daqui, ou para apertamento dentário e bruxismo. Quando nós temos pacientes com coroas clínicas curtas, nós podemos muitas vezes confeccionar essas placas e elas ficarem um pouco soltas. Qual que é o recurso que eu uso? Eu tenho um soprador térmico, que está aqui, eu consigo, apertar um pouquinho essa placa aqui, porque ela é termoplástica, então eu jogo o calor na superfície da placa, ok? Ela vai amolecer um pouquinho e eu consigo apertar para dar uma condição melhor de retenção com os dentes. Então, fica a dica, eu uso um soprador térmico